That's called courage. Pelota para Caio. Se viene Caio. Caio. Lo persigue Insaurralde. Caio. Caio. Mira cómo le giró. Se viene Caio. Lucas e Senna. Você falava do Caio, tá? Estamos ainda lutando desesperadamente para não cair para a Série B do Campeonato Brasileiro. E não deixa o volante jogar, o Alisson tinha nós. Quería peinar para el Salvador de Santos Santos. Allá estaba Caio. Otra vez ahora. Salvador de cabeza, Luan Pérez de canhota. O goleiro deu rebote na chance do gol. Já vou ouvir Roque Júnior. Vai embora a equipe do Santos. Caio Jorge briga. Já trocou de direção. São os quartos de final. Leva o Miro e atenção que vai Caio Jorge. Mira a boca, não viene. A bola para Soteldo, balançou, pé direito, cruzou na boca do gol pro Braga! Gol! Já partiu o Luan, ele já foi atacante, fez a finta, olhou, jogou na área! Isso é uma falha de olha o Bruno, pendurados daqueles que estão no campo, fora outros que estão no banco de reservas. Olha o Marinho, costurando, rabiscando. Agora entra Marinho. Eles fez a bola à frente, vem para Soteldo, dá de cabeça, ajeita Caio Jorge, tem falta em cima dele. Ele foi a bola do Caio Jorge. Caio Jorge fez ali a finta. Soldano não podia. Este é Toto. Alvio. Opa. E a casa ele entregou a Caio. Cortar e coloca no chão. Vai ver também. Gabriel. Tem jogadores do Ceará cercando. Santos. Jogada de linha de fundo. Pintou o passe. Lucas Braga. Que bola de cabeça. Essa foi fácil. Olha o Santos roubando a bola. Quem sabe agora o segundo, Marinho. Pois é, vai se complicando aqui pro time do Santos. Perdendo por 2-1. Não consegue fazer. Mais uma do Pituca. Esticou pro Caio Jorge. Vai no chão. Cerrado em partida. Siri Santos. Tem Soteldo, Marinho tá na esquerda. Arthur Gomes limpou, bateu o toque de cabeça. Caio Jorge. Passa lá no ataque, lá para Caio Jorge. É o vice-artilheiro do Santos na temporada que tá jogando. Liberdade, vai para dentro da área. Rolou de lado, olha o tiro cruzado. Gol do Pitu. Caio Jorge.
fazer mais um.